bonito. Obrigada. E aí, tá pronta? Tô pronta. Peraí que eu tive uma ideia. Quase. E aí? Gostou? Adorei. Bruna, você é linda. Seu cabelo é lindo. E eu tenho certeza que você vai arrasar hoje. Boa sorte. Apresentação hoje bem bonita pra manhinha. Aniversário dela e esse vai ser meu presente. Tá bom, sei. Ficou lindo, não foi? Uhum. Tenho que te agradecer muito. Sem você, nada disso seria possível. Você não tem que agradecer por nada. Eu me sinto muito honrada de fazer parte disso. Vamos lá abrir as portas? Vamos.